uma passagem muito rápida por Uberlândia, mas muito feliz. Encontrei aqui uma equipe formidável, né, tanto para fazer o filme quanto para fazer as fotos, né, de uma escola de inglês, né, que ainda vai dominar o Brasil inteiro, né, a Parque Idiomas. E fiquei muito feliz mesmo porque o profissionalismo, o calor humano, a maneira como eu fui recepcionado, como cuidaram de mim, essa loucura que é a nossa vida quando a gente está no ar com uma novela, né? Então estou indo para casa muito feliz, né? Agradecendo ao diretor Celso do filme, ao Léo Cruzara, grande fotógrafo, que fez fotos maravilhosas, aos dois modelos que estavam aqui comigo, a Bianca, a toda a equipe. Enfim, agradecendo a todo mundo. E meu coração, assim, é um pouco mineiro. Eu estreiei no teatro com o diretor de Minas, de Belo Horizonte, na verdade de Carmo do Rio Claro, Gabriel Vilela, a quem eu devo muito. Então eu tenho uma relação de muito amor com Minas Gerais. E Cabocla, que foi a minha primeira novela de sucesso, também se passava em Minas Gerais. Então é sincero, é verdadeiro. E tô indo embora agora correndo, que amanhã eu gravo cedinho, vou pegar o último voo pro Rio de Janeiro. E queria agradecer de fazer parte aí desse time da Parque, desejar todo o sucesso do mundo e que essa nossa parceria perdure, porque ela é verdadeira e sincera. Valeu!